Pedega Jota Russo, presidente da República, bele halo reconciliação, mas tem que haria mostro violação de direitos humanos e a tempo passado. Provedor de Direitos Humanos na Justiça, Virgílio da Silva Guterres, a tua questão é relaciona a política a reconciliação do presidente da República, atual Eurico Guterres, no Timor-Ancira e a Timor-Ocidental. Ter Virgílio política a reconciliação é competência do presidente da República, mas tem que usarmos concordância com a vítima-Sira, onde a bela é a moço funo fom entre Timor-Ancira e a relara no Timor-Ancira e a Timor-Ocidental. Boa também que provedor de União Belém pronunciar maka qualquer reconciliação ou conversação tem que estar direitos humanos saia nessa base que a reconciliação né lá viola é mais sério que o direito liu direito vítima sernia se é mais sério que sai vítima ba processo ou sai vítima ba halo crime ser no beque ia passar e ao nem ia ter relatório rua no beque a quer que ba chega se se haver nian ou mos be relatório be se ve an nian e ne ba colher com ba o insa ita tau vítima sira nia interesse as liu qualquer conversação, qualquer iniciativa de valor reconciliação. Ou nem, e de direito, mas que o provedor não é bem qual é que está lá contra qualquer ideia a nós, a tua reconciliação de Timor-Oeste, mas é importante tem que estar vítima ser nem interesse e a iniciativa ser nem a letem, tanto lá os la presença projeto, mas tem que ser esse processo de comunicação, né, que está de maneira direita, né, nessa prioridade. Antes de nós, ex-primeiro-ministro Mariel Catiri questiona a decisão do presidente da República, José Ramos Horta, que convida para o autonomista Eurico Guterres a participar da cerimônia de comemoração da restauração da independência, Badala Hatnulo Recencia. José Mendes, Mário Ferreira, Ziemen.